Bueno, moçada, mais um programa sem alambrado pela sua Lagoa TV. Um programa que lhes digo, sem sombra de dúvida, talvez um dos mais especiais, porque eu estou com um prazer enorme em mostrar a nossa casa nova. O Sem Alambrado está de casa nova, está com estúdio próprio aqui nas sedes da Lagoa TV, um galpão feito para receber os amigos, um galpão flor de especial, para poder receber os nossos convidados especiais, para poder trazer gente de cultura, gente da arte, gente da música, da poesia, gente do lombo do cavalo, gente do laço, pessoal que doma, trazer as pessoas que retratam um pouco da nossa cultura gaúcha aqui para o estúdio próprio agora do programa Sem Alambrado. Quero aproveitar também essa deixa e convidar você, amigo lojista, amigo comerciante de qualquer segmento, né? Loja de pilcha, veterinárias, material de construção, venha com a gente, traga seu nome para este programa, traga sua marca para o Sem Alambrado. O Sem Alambrado é um programa que está dando muita visualização, é um programa que está tendo muita audiência, muita procura. Então eu peço que vocês façam uma parceria com a gente para que possamos juntos crescer ainda mais. Um baita abraço e até o próximo programa, se Deus quiser.